Bruno Michel tentou a finta. Felipe cruzou na grande área. Xuxa de primeira. Pênalti. Xuxa lentamente partiu. Bateu. Gol! Do Botafogo! Boa abertura. Pode pintar Jean Vitor na cara do gol. Pegou. Cobrança na grande área, ela sobrou pra trás. Ele foi ali no, no fio da navalha. Olha que belo contra-ataque, Delgado vem com ela. Vem cruzamento na Falta vai ser autorizada. Tem Xuxa, tem Jean Victor. Partiu Xuxa na bola, bateu por baixo, segurou o Edson. Contra-ataque armado vem o Botafogo, pode ser um bom lance. O chute direto para fora domina ali com a canhotinha experimenta e experimenta ela sai.